vocês toda a minha rotina, minha saída da zona de conforto, porque eu botei novos hábitos e novas metas, tanto na alimentação, quanto água, quanto horários, treinar. Eu tava treinando num horário muito confortável, onde eu ia a hora que eu quero, e eu falei, não, vou sair dessa zona de conforto, vou num horário que, tipo assim, eu preciso acordar pra me despertar. Então eu tô indo malhar bem cedo, tá sendo até melhor pra eu conseguir comer a quantidade de comida que eu tenho pra comer, né, durante o dia, fazer as refeições certas. Então, assim, vou compartilhar com vocês algumas diquinhas que eu faço no meu dia a dia, a alimentação que eu como no meu dia a dia durante a semana é essa alimentação, eu como comida mesmo, comida de verdade, final de semana que eu abro as sessões, né, gente, porque ninguém é de ferro. Eu espero que vocês gostem de acompanhar e vamos lá conversando, né, nesse vlogão. Como o final de semana tá chegando, eu vou fazer bolo de milho. Porque normalmente essas coisas eu como mais final de semana. Dia de semana eu não faço muito essas coisas, não. Vou fazer uma receita que eu peguei, mas eu vou modificar uma coisa. Eu só vou substituir o óleo pela manteiga. Mas se vocês quiserem, vocês podem usar o óleo, tá? Mas eu vou deixar mais um pouquinho, porque eu senti que ele ainda não tá bom. Vou fazer a organização aqui da cozinha, vou dar uma limpada, eu já dei uma adiantada. Vou só mesmo limpar, porque a parte que tinha de bagunça eu já tirei, porque eu tinha muita coisa. E é isso, vamos lá. E deixa eu mostrar pra vocês o resultado do bolo. Gente, se tiver fazendo barulho, é lava e seca, tá? Que eu botei umas roupas pra lavar e acabei não compartilhando porque eu fiz isso bem cedo e só tá secando. O bolo, gente, deu certo, viu? Eu provei já um pedacinho, não quis sair da forma. Tentei, mas não quis sair, não sei porquê. Não sei se foi porque eu não tenho com flocão, mas foi dica da minha mãe. Enfim, mas ficou uma delícia, que pra mim é o que importa, né? Se ficou bom. Mas ficou muito gostoso, sabe? Com cafezinho isso aqui, zero defeitos. Gente, e agora é a hora do almoço. Eu vou comer arroz, feijão, verduras, abóbora e batatinha e alface com frango. Eu gosto do frango assim, né? E fry, gente, bem tostadinho, não me julguem. Mas eu prefiro. E aí agora eu vou almoçar. Não mostrei pra vocês colocando porque eu não fiz hoje. Essa comida já tava pré-pronta, né? Pra eu só esquentar mesmo no micro-ondas. Gente, esses são os produtinhos que eu uso, que eu não consigo trocar, que é o Al Perfumes, esse vermelhinho, álcool 70, detergente neutro, e esse aqui que é um multiuso da UAU também. São meus preferidos pra limpar a bancada, pra limpar o chão, tudo no geral, a limpeza geral mesmo no apartamento. Garrafinhas para eu poder conseguir
bater minha meta de beber água. E essa é uma dica bem legal. Enche várias garrafinhas de 500, de 700, deixa na geladeira e vai bebendo durante o dia. Quando você vê, você já bebeu, já passou da sua meta de beber água do dia. Quando você faz as coisas mais cedo, quando você fica mais disposto, né, quanto antes, é bem melhor, porque você fica livre mais cedo, você fica, sabe, mais leve, você não sente tanto cansado porque você já se despertou, sabe, desde cedo. E não é nenhum peso, porque aqui a gente divide todas as tarefas de tudo. Então hoje, por exemplo, normalmente eu não levo lixo, não é uma tarefa minha pegar lixo e recolher. Mas eu vou fazer isso porque eu vou pegar comida na portaria e vou aproveitar e levar vocês junto comigo nessa caminhadinha aí pra pegar e jogar o lixo lá no dispenser de lixo. E meu lanchinho da tarde, gente, que já está na hora do lanche da tarde. Eu tenho que comer bastante durante o dia. Teve algumas refeições que eu não mostrei, que foi banana, uma frutinha que eu vou comer ali durante o período que eu tô fazendo as coisas. Então, é isso. Finalizar, calma, e deixar o AP totalmente 100% do jeito que eu gosto, do jeito, né, pra finalizar, eu uso essa misturinha que eu fiz, que é de amaciante, que eu vi na internet, amaciante, água e um pouquinho de álcool pra você barrofar no sofá, na manta, nas almofadas, na cama, nas cortinas, pra dar um cheirinho e deixar o ambiente, sabe, mais... E o álcool também é legal pra poder matar aquelas bactérias. Então é bem legal essa misturinha, bem simples de fazer. E vou finalizar o AP dessa maneira. Eu espero que vocês tenham gostado do vlog, de me acompanhar. Se vocês gostaram desse tipo de conteúdo, pode falar que eu vou trazer mais, gente. Vou trazer mais. Então bora lá comigo.